galera, hoje a gente vai fazer uma competição de slime aqui. A gente tá com o Mini Gus, o Mini Mr. P. Olha só, gente, realmente o nome dele é Gus, de Gustavo. Então, a gente vai fazer uma competição de slime aqui. E minha mãe não sabe fazer slime, então a gente tem que ver o que vai acontecer. Bem, gente, a gente tem as coisas certinhas aqui. Vamos começar? É só pôr cola, tem outras coisas também pra botar, mas a gente vai fazer com cola, tênis pad pouquinho a pouquinho, e tinta se quiser. Tem de mostrar. Tá valendo? O quê? A competição? Ah, tá, peraí. Então a gente vai começar em 3, 2, 1. Cola. Vai. Peraí, que? Ah, não. Não acredito. Ah, essa... Consegui. Olha, gente. Vai. Que tal você apertar pra mim aqui? Não acredito, gente. Alguém me ajuda aqui. O dela parece que tem mais do que o meu. Saiu? Será que saiu tudo? Peraí, nossa, o corante. Não, corante não. Ele tá acostumado com corante, mas é tinta. Ih, gente, peraí, eu vou pegar a colher aqui. Aqui. Isso sai da vasilha depois, né? Não sei. Misericórdia, cara. Deixa a colherinha. Olha, gente. Você não largou nem um pouquinho de tinta pra mim, cara. Mas eu só peguei com a colher. Isso é muito ruim. Pequena. Olha só o tamanho da colher, gente. Competição de slime. Por que o seu tá diferente do meu? O meu tá mais grosso. Eu não faço a mínima ideia. Vamos lá, meu Mr. P. Gente, eu ganhei Mr. P e o Mortis na mesma O cor. vídeo é sobre Tá? sei lá o que, Max, lá o jogo lá, ou é sobre slime? Mas... Brawl Stars. Ou é sobre slime? Só assim, pra o Mr. uma P curiosidade. Tá aqui, ó. Mr. P tá aqui. Ó, meu slime tá dando certo. Olha, gente. Peraí. Quando você mostra, eu vou mexer, não dá pra mim, Não. fica duro. Se inscreva aí no canal. Qual que é o ponto disso aqui ficar pronto? Na hora que Por dá que pra o mexer seu com a mão. tá ficando molenguinho e o meu não tá? O meu tá parecendo... Vou colocar talco. Daqui a pouquinho, porque senão... Se não? Não sei. Tá duro, sei lá. Acho que aconteceu. Né? Quebrei a colher. Para de ficar rindo de mim. Você tem que ser a colher de pau, esse trem já tá duro. Qual que é a resistência Se disso? esse trem já tá duro, mistura com a mão. Ah, não. Peraí, Está. antes de você misturar com a mão, coloca um pouquinho de talco aqui. Coloca um pouquinho de talco. Não. Por favor. Não. Ai, Você tá me roubando. Produção, por favor, volta aqui. Coloca talco pra mim. O quê? Não, o dela ficou pronto. Peraí, gente, não precisa da produção agora não. A produção saiu, subiu as escadas. Olha. Ai, gente, não. Olha só o meu, gente, tá quase. Quase. Caraca, isso aqui que tá pronto, slime? Tem que misturar, tem que ver. Isso Né? aqui que tá pronto, slime? Não, ainda coloca um pouco mais de talco pra ficar mais... Mas... Tipo, até não grudar mais, né?
Você tá me trapaceando não, Gustavo? Não, não é, gente. Fala a verdade. Ó, tô falando a verdade. Aproveita e coloca um pouquinho pra mim. Hein? Coloca um pouquinho pra mim aqui. Isso. Tá bom já. Vamos ver o melhor slime depois. Não, peraí. A competição é de quem faz o slime mais rápido no meu filho. Sério? Não era o melhor, filho. Ah, não. Acho que era o melhor, né, gente? Acho que não era o melhor, não. Olha só isso, gente. O meu já tá muito bom. Olha só, gente. Vamos dizer esse curso. Como tá quebrando esse curso? Falta um daqueles efeitos especiais de... Eu fiz, tá? É a primeira vez fazendo slime. Olha só isso. Eu me lembro de quando você fez o seu slime, você fez um monte pra conseguir fazer o trem. Eu lembro do meu primeiro vídeo foi sobre slime, né, gente? Porque ela vez esse slime ainda tava na moda. Nossa, cara, que maneiro. Aquela vez esse slime entrou na moda. Agora, aí depois veio os spinners. Eu gostei, mas esse slime serve pra quê? Ó, tinha, peraí. Ele tá me Aí, enrolando. depois dos slimes veio os spinners. Eu tenho um Batman, tinha Dono de Ferro. Não, Dono de Ferro não. Capitão América. Mas enfim, o ponto que... E agora eu não sei mais o que tá na O que moda. não quer calar. O seu slime está pronto? Ih, tá quase. Então, eu ganhei. Não, não, é o melhor Eu slime. ganhei. Peraí. Ó, gente, a gente vai Não, ver eu ganhei. qual que é o Não, melhor gente, slime. não, eu ganhei. Não. Olha meu slime. Olha, minha vasilha ficou limpinha. Olha que legal. Depois vamos misturar os nossos slimes. Depois se vê qual é o melhor. Eu fiz o meu slime. só Não, isso, qual o gente. melhor não. É quem terminasse primeiro. Olha só isso. Tá muito Tá. bom. Será que faz Dedico esse slime ao João. clique? Olha, gente, peraí. Ó. Ó, tá dando clique. Espera aí, silêncio agora, olha só. Ó. Mr. P, o que você achou? Mr. P não fala. É Acabou. só uma fantasia isso, não é um... Acabou, eu gostei desse trem, cara. Será que o Mr. P hoje é... Gostei desse trem. Olha só, gente, não tá grudando mais não, olha. Sabe aquelas coisas, aquele vídeo que você fala não tá grudando mais não e de repente gruda? É muito engraçado. Olha que chique. Caraca. Gostei. Olha só, peraí, vamos trocar aqui pra gente ver como é que Não, tá. trocar não. Esse slime é meu. Olha, até que o dela Ah, fica o seu bom. tá melado. Toma. Caraca, o dela faz clique. Peraí, olha, gente. O dela faz um clique bastante legal. Dá pra ouvir lá não. Não sei, Chique. vamos ver depois. Gostei. Podemos encerrar? Peraí, antes, qual slime ficou melhor? Não. Tá bom. É quem terminasse primeiro, filho. Tá bom. Não Você me ganhou enrola. então. Mas vamos misturar nossos Não slimes? sei nem por que eu ganhei. Eu não sabia nem fazer, nunca É fiz. verdade, gente. Era pra eu ter ganhado. Mr. P. Você ficou nervoso? O Mr. P é um agente, ele vai saber. Ou é porque eu tô quem com ganhou. sono? Eu fiz as coisas com mais calma e eu ganhei. Vamos misturar? O que você acha, Mr. P? Podendo misturar não, por causa do coronavírus. Gente, lavem a mão. Com detergente neutro. Água e sabão. Isso Álcool em aí. gel. Ó. Álcool em gel. Se cuidem. E vamos misturar. Não esquece de ativar o sininho Para as notificações. E e deixar um like. deixar um like. Se inscrever no canal. É, né? Para ativar o sininho. Pra ativar o sininho. Então vamos lá. Isso Vamos aí. misturar? Pode. 3, 2, olha o Mr. P. Tcharam. Olha só, gente. Caraca, parece um coração agora. De medicina. É um coração, tipo, não aqueles de desenho. Um coração real. Sem ser daquela forma assim. Olha só isso, gente. Parece uma cebola pula, só que melhor.
Eu já fiz um vídeo que eu misturei com massinha pula-pula. Eu tô querendo tossir. Eu tô assim, coronavírus. Pois é. Se vocês Tô forem esperando tossir... terminar o vídeo pra eu tossir, porque eu não posso tossir, senão as pessoas vão achar que eu tô com coronavírus. Temos. Estamos com alergia. Crise alérgica. Peraí, gente. Tá misturando. Tem Já tempo tá de endurecendo. coronavírus, você Olha pode só isso, tossir. gente. Nossa, endureceu pra caramba. É, nosso slime não E tá tá fazendo tão... barulho. É, mas tá fazendo slime legal. Mas Ajudei ainda a tá salvar bom. o seu slime, hein? Não, detalhe, vou mostrar. Olha minha vasilha, Né? limpinha. Olha a vasilha dele. O slime dele grudou tudo. Vai dar um trabalho pra ele lavar. Já vem creme. Lembra aquela ali que você mas o dia cairia bem. Pois é, sua sorte é que você hoje me ajudou a limpar a casa. Ganhou um pontinho. Olha só isso. Gente, tá muito legal. Tá muito bonito. Tá bom a consistência. Nunca fizemos um slime tão rápido, né? É, pois é, gente. Por isso que tá meio assim, bem duro, né? O último slime que eu fiz foi um pouco melhor. Na Coloca verdade, ele aí, ó, na vasilhinha aí, que ele vai acabar de pegar esse restinho. o último slime que eu fiz, eu tava gravando um vídeo, mas deu errado, por isso que eu não coloquei. Eu fiz num prato, eu enchi de glitter, tudo de glitter, corante verde, e não deu certo. Conte-me mais. Eu tenho que copiar aqui. Nossa, Deus. Conte-me mais. Eu não joguei. Vamos mudar de assunto. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho, literalmente. Vamos embora, então. Hoje é domingo, noite, bem noite. Perdendo as pegadinhas do Silvio Santos. Hoje, 12 posso pegar meu minutinhos, feijão? vambora. Posso pegar meu feijão antes? Pronto. Olha, gente, mexe aí. O vídeo é sobre slime e fala sobre Brawl Stars. Aí depois fala sobre coronavírus e agora termina o vídeo falando sobre feijão. Marcha aí, urso. Olha só, gente, meu feijãozinho. Sempre bom. Quantos dias cuidar tem que você da plantou esse natureza. feijão? Uns 104, sei lá. Não, tem 3 dias, tá aí não, olha só. Que bonitinho o pezinho de feijão. Olha só, gente, a raiz tá aparecendo aqui, ó. Aí. Olha só, tá vendo? Dá pra ver aí. Gente, tá muito legal. Ajudem a natureza. Isso é uma experiência? É, tipo isso, não tira a casquinha. Mamãe, cuidado. Não, filho, eu só tô encostando, precisa de carinho, tem que passar o dedo assim, ó. Ó, esse carinho. Mamãe. Carinho? É, mas cuidado, você pode ferir meu feijãozinho. Como assim, filho, o feijão? Olha aqui a casca do feijão. Não! Deixa eu... Ele precisa... Não faz isso não. Feijãozinho. Precisa de ar. Eu tenho que regar ele ainda. Verdade. Espera aí. Então, gente, olha só como é que ficou. Olha como termina esse vídeo. Deixem o like. Muito like para se vocês fizerem mais competições como essa. Deixe bastante like. E é assim que fica um slime. Ela ganhou de mim mesmo sendo a primeira vez que ela faz um slime. O Mr. P vai pedir para vocês escreverem. Se inscrevam aí, eu não sou o Eugênio. Talvez nós deveríamos acreditar no que ele disse. Então, esse vídeo vai ficando por aqui e até a próxima!